Fatos e versões. O que vai impactar na sua vida agora no Café com Política. Agora sim, devidamente conectado com a gente para participar do Café com Política de hoje, o deputado federal Paulo Abiak, o presidente do PSDB em Minas Gerais. Deputado, bom dia, bem-vindo mais uma vez aqui ao nosso Café com Política. Bom dia a todos, bom dia a todos os ouvintes, obrigado. Um abraço, Rodrigo, um abraço, Thalita, um abraço, Guilherme. Prazer muito grande estar com vocês. Prazer é nosso de recebê-lo mais uma vez aqui no Café com Política. Ô, deputado, para começar aqui o nosso bate-papo, eu queria falar com o senhor a respeito dessa polêmica do voto impresso que repercute desde a semana passada. Nós vimos que o PSDB, no PSDB, houve alguma divisão em relação aos posicionamentos sobre a questão do voto impresso. Houve quem acreditasse que é o melhor caminho, inclusive na bancada mineira, houve quem acreditasse que não é o melhor caminho, e nós tivemos uma única abstenção que foi inclusive do PSDB também, que foi a do senador, ou do deputado federal Aécio Neves. Eu queria que o senhor falasse um pouco sobre o posicionamento do PSDB em relação a essa temática. Na avaliação do senhor, por que que nós tivemos essa espécie de divisão na bancada do partido? Olha, isso foi comum a todos os partidos. Não foi diferente nos demais partidos. Nós estávamos tratando da forma de apuração de uma eleição. Logo, todos os deputados se submetem a uma eleição. Portanto, é absolutamente natural que as bancadas fiquem divididas. Não há como haver orientação de liderança, fechamento de questão, e quando há, os deputados com a livre capacidade de decidir sobre o seu próprio destino, cada um tem um ponto de vista a respeito do melhor para o país, então é natural que haja essa divisão, e ela foi comum a todos os partidos. Então deixa eu aproveitar, deputado, para continuar nessa mesma questão a respeito de votação, e quero reforçar o ponto aqui a respeito da PEC, do que a gente convencionou de chamar de voto impresso, mas que está evidentemente ligada a uma maneira mais auditável, ou pelo menos se dizia isso no início da discussão. O senhor, por exemplo, teve uma votação pelo não. Qual é o argumento que o senhor considera mais claro para levar para o seu eleitor, para aquele que o levou à Câmara Federal, para aquele que se sente representado pelo PSDB, para que o voto tenha sido nesse âmbito? Assim, o senhor considera qual é o argumento válido para esse momento ter um voto não? Vou procurar resumir, porque a matéria naturalmente exige um raciocínio mais amplo. Eu sou a favor da urna eletrônica, acho que foi um grande avanço, mas eu sou a favor da auditagem máxima para que nós possamos ter a certeza de que a eleição foi verdadeiramente protegida de qualquer influência externa. Então eu não tampo meus olhos, não fecho meus ouvidos para as evoluções tecnológicas. Eu defendi que a comissão trabalhasse no sentido de promover estudos que aumentassem a auditagem. E quem sabe até uma ideia que surgiu de ter a impressão do voto através de uma tela, ou seja, o eleitor não teria acesso ao papel, que depois de confirmado novamente, atrás de um visor, iria para uma urna fechada, lacrada, e ficaria sujeito ao pedido de recontagem, se fosse o caso. Mas o TSE não quis esse tipo de debate, e o que é pior, acabou havendo uma disputa muito grande entre o TSE e o presidente Bolsonaro, que, de certa maneira, contaminou no sentido positivo, com as suas posições, a discussão no parlamento. Ora, o parlamento é o local certo para discutir uma lei, uma emenda constitucional, mas ela acabou sendo muito contaminada pelo debate do TSE com o presidente. E o presidente defendendo a urna impressa. Portanto, houve um deslocamento do debate. Eu não sou a favor do retrocesso para a urna, para o voto impresso. Daí a minha posição. Uma posição que eu pretendo ter condições de voltar a debater o assunto num período futuro, lá na frente, quando não haver essa contaminação da atual disputa
lamentável disputa, diga-se de passagem, entre o Poder Executivo, comandado pelo presidente Jair Bolsonaro, e o Poder Judiciário, comandado pelo presidente Luiz Fux, mas que tem no ministro Barroso e no ministro... É o ministro Barroso, que é o presidente do TSE, né? O principal parte contrária a qualquer tipo de debate sobre a urna eletrônica. É, deputado, num momento tão crucial para o Brasil, em que as discussões estão tão aceleradas e exacerbadas, aí, até em relação à pandemia, né, que deveria ser, neste momento, o principal assunto, eu acho que do Brasil e da política de uma forma geral, por que colocar essa discussão sobre o voto impresso e essa discussão ter tido tanta ênfase assim, no meio político? Thalita, eu estou de acordo que a preocupação número um, número dois, número três, enfim, tem que ser toda ela voltada não só para a pandemia, mas para a recuperação econômica. Nós vivemos uma crise econômica, apesar de termos resultados econômicos importantes, que é decorrente em vários setores do problema da crise sanitária, da epidemia do Covid. Mas quem conhece bem o ambiente do Congresso Nacional, entende que nós temos que enfrentar várias matérias, temos que enfrentar reforma administrativa, reforma tributária, reforma política, enfim, nós também temos espaço, temos tempo para poder continuar a trabalhar, procurando fazer com que o país volte à sua normalidade. E acho que foi dentro desse espírito que esse assunto, que há muito tempo vem estando ali no debate político antes da pandemia, chegasse para votação. Quero crer que o Congresso Nacional tem condições, como enfrentou e vem enfrentando todas as pendências relacionadas à epidemia, todas as votações, porque nós somos a casa das leis, e todas as leis relacionadas à pandemia e todas as leis relacionadas à área econômica estão sendo avançadas, de certa maneira. Com a chegada do processo eleitoral, daqui a um ano e meio, nós temos que enfrentar alguns problemas relacionados às eleições, natural, sob pena do Congresso não atuar plenamente dentro das suas funções. Foi por isso que o presidente Arthur Lira pautou essa matéria. Agora, era para ter sido uma discussão técnica, e quem politizou e colocou o assunto na cabeça das pessoas, na primeira página dos jornais, e tensionou, foi o presidente da República e o Tribunal Superior Eleitoral, não foi o Congresso. Nós estamos conversando com o presidente do PSDB em Minas Gerais, o deputado federal Paulo Abiak. O deputado, ainda nessa perspectiva das discussões que estão permeando a Câmara dos Deputados, nós tivemos a questão das coligações e do Distritão. O Distritão foi rejeitado, mas as coligações, ao que tudo indica, podem voltar nas próximas eleições. Eu queria saber qual é a orientação do PSDB e, na avaliação do senhor, por que que o Congresso, por que que a Câmara em especial, na verdade, estava discutindo assuntos que nos parecem diametralmente opostos, quer dizer, o Distritão e as coligações são coisas que não conversam e estava tudo sendo discutido no mesmo bojo. Por onde passou até a estratégia mesmo para essa discussão? Não, veja, Rodrigo, é natural que cientistas políticos, jornalistas, não tenham a capacidade de compreender exatamente como se dá o processo eleitoral, porque só quem conhece o processo eleitoral é quem disputa o voto. O que eu posso dizer, de maneira muito resumida, para não tomar tempo aqui, é que nós estamos diante de um impasse. Nós vivemos, eu repito, tenho repetido sempre, um momento de catástrofe político-partidária. Nós temos 35 partidos, e para isso foi instalada a cláusula de desempenho, de modo a reduzir progressivamente o número de partidos. Essa foi uma legislação votada há alguns anos na Câmara dos Deputados. Mas quis as circunstâncias, em razão da Lava Jato e de uma série de outras coisas, fatos que ocorreram sobre o Brasil, que fosse instalado o fundo eleitoral que financia os partidos. Ora, por um lado, você tem o financiamento dos partidos para manter os partidos vivos, e de outro lado, você tem a cláusula de desempenho,
que busca tirar os partidos do cenário político se não tiverem bom desempenho. Ou seja, algo que conflita. Um assunto conflita com o outro. Portanto, foi dentro do espírito de organizar melhor que veio a comissão da reforma política, da reforma eleitoral. São duas coisas distintas que estão caminhando ao mesmo tempo. Chegaram à conclusão de que é necessário, chegamos à conclusão, né? Afinal de contas, estou lá também, de que era necessário dar um passo atrás para depois dar novos passos à frente e adiante. O que é o passo atrás? O passo atrás foi restabelecer as coligações. Porque o que acontecerá, no meu modo de entender, e no modo de entender de vários que analisam esse debate, é que do jeito que está a tal situação atual, nós teremos no futuro cerca de 20 partidos, de 20 parlamentares, o que é impossível para a governabilidade, é algo funesto para o país. Por quê? Porque o fundo eleitoral sustenta o partido, faz alguns partidos crescerem. E esses partidos pequenos, ao contrário do que previa a cláusula de desempenho, crescendo, vão tirar membros de partidos médios e grandes. Então você fica com uma Câmara dos Deputados extremamente fragmentada. E com 20, 25 partidos, obviamente fica muito difícil fazer administração de maioria parlamentar, governista, como também de uma minoria parlamentar. Eu fui líder da oposição, líder da minoria aos governos, governo da Dilma, fica muito difícil também você fazer a chamada oposição. Então, por essa razão, está se estudando, e houve a votação, da chamada coligação, mas isso ainda está sujeito a uma análise do Senado, e o Senado alterando volta para a Câmara, e pode ainda também nem sequer acontecer, e aí nós vamos enfrentar a eleição no modelo atual, que eu tenho a impressão que gerará um número imenso de partidos médios no país, o que não é o que o legislador deseja. Deputado, olhando pelas votações que o PSDB, algumas delas, teve na Câmara Federal e que estiveram, em alguma medida, alinhadas com políticas, sejam econômicas do governo ou de reformas propostas pelo governo em alguma medida, é de se entender que o PSDB estará, no ano que vem, na eleição, com um candidato próprio, mas em não encontrando um consenso, está ainda mais propenso a garantir algum apoio a uma candidatura de eventual reeleição do presidente Jair Bolsonaro, em função da votação que a gente viu até agora feita pelo partido nas pautas da Câmara Federal? Não, absolutamente. Essa hipótese, veja, primeiro uma coisa não tem nada a ver com a outra. Nós votamos a reforma da Previdência, o relator foi do PSDB, e era uma matéria de interesse do governo. Isso é uma coisa, mas nós temos votado contra o governo em muitos outros assuntos. O PSDB é um partido da social-democracia brasileira, é um partido que está muito à vontade, longe dos extremos, no centro, vai lançar candidatura própria, sem dúvida nenhuma, e o que se discute dentro do partido é a possibilidade de, se houver um candidato de centro com maior capacidade de aglutinação de forças, nós poderemos até ir com ele, se ele for de um partido cujo conceito ideológico seja parecido com o nosso. Mas nós temos uma prévia, nós temos 4 pré-candidatos, senador Tarso Gereissati, ex-senador Arthur Virgílio, governador de São Paulo, João Dória, governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite. E nós teremos candidatos, sim, nós temos uma faixa do eleitorado que nós representamos. Nós temos uma linha ideológica, que é a social-democracia, que nós acreditamos, portanto, bem longe daquilo que pensam os extremos, que eu respeito muito, mas penso que nós não podemos nos alinhar nem à direita e nem à esquerda. Hora do bate-pronto. No Café com Política. No Café com Política. Hora do bate-pronto. Deputado, o senhor já esteve com a gente aqui algumas vezes, sei que já conhece o quadro. São perguntas objetivas, respostas igualmente objetivas, um ping-pong com a gente aqui. Combinado? Combinado. Para começar, a escolha do não na votação do voto impresso. É o que eu acabei de dizer, a única alternativa que me deixaria com a consciência tranquila
porque eu sou contra o voto manual e sou a favor que o debate volte sem a contaminação que houve com esse debate do presidente Bolsonaro dizer que ou muda o voto ou não tem eleição. A prioridade hoje para o Brasil? No meu entender, um amplo programa social que resgate as pessoas que estão abaixo da linha da pobreza ou na linha da pobreza. É preciso um programa muito firme de emprego, geração de emprego, de assistência aos carentes e àqueles que sofreram, perderam seus empregos, estão com dificuldades depois da pandemia. A briga entre os poderes. Algo lamentável e que me preocupa muito. Eu tenho perdido o sono com essa circunstância inimaginável. Ninguém imaginava que nós íamos passar por isso até pouco tempo atrás. Até 2 meses, terceira... 3 meses atrás. Um ano. Desculpa, deputado, pode concluir. Não, já concluí. A terceira via para 2022, qual o nome ideal? Um nome que tenha capacidade competitiva para enfrentar os extremos. Eu repito, nós estamos muito à vontade, longe dos extremos. Nós temos o nosso corredor, que é o do centro da política brasileira, tão bem representado quanto Fernando Henrique Cardoso foi presidente da República. Não sei qual é o nome ainda. Há vários postulantes. O nosso conterrâneo mineiro, figura que merece a nossa maior admiração, grande parlamentar, grande jurista, Rodrigo Pacheco, ao governador do Rio Grande do Sul, que tem uma obra fantástica administrativa no Rio Grande do Sul, reorganizou o Estado e é um jovem que promissor. E ao governador de São Paulo, que, afinal de contas, salvou muitas vidas com a vacina. Ao governador e senador Tasso Gereissati, um homem de uma biografia simplesmente sensacional. Alguns o chamam de o Biden brasileiro. Mas há outros nomes, inclusive em outros partidos. Certo. Então, é possível ter uma terceira via da social-democracia, um democrata. Que nós temos 3 períodos, no meu modo de ver, bem rapidamente. Nós temos 3 períodos na história recente do Brasil. A do centro, com Fernando Henrique. A da esquerda, com Lula. E a da direita, com Bolsonaro. Eu quero ver o Brasil voltar aos tempos do centro, Fernando Henrique Cardoso. Deputado federal Paulo Biak, que é o presidente do PSDB em Minas Gerais, nosso convidado de hoje aqui no Café com Política. Deputado, muito obrigado pela sua entrevista, pela participação mais uma vez aqui com a gente. Prazer ouvi-lo. É um prazer muito grande. Eu quero dizer que no dia de hoje o PSDB vai se reunir com pessoas importantes da política brasileira e da política mineira. E quem sabe nós não teremos até o fim do dia novidades com a filiação de personagens importantes da política mineira nos nossos quadros, mostrando novamente que o PSDB, que rapidamente, nos últimos 28 anos, governou o Estado de Minas Gerais por 16 anos, sendo que os outros 12 foram períodos divididos entre o PMDB, PT e o Novo. Quem sabe o PSDB no futuro, ou em breve, não estará novamente protagonizando a política brasileira e mineira. O senhor pode adiantar para a gente, deputado, quem é que vai se filiar ao PSDB? Não tem como não perguntar. Nós temos uma reunião no horário do almoço que vai definir um dia importante para o partido. Eu deixo para anunciar um pouco mais tarde. Tá certo. Vamos aguardar e depois vamos convidar o senhor para falar de novo a respeito dessas filiações. Obrigado mais uma vez, deputado. Um grande abraço, Rodrigo. Muito obrigado, Thalita. Muito obrigado, Guilherme. Foi um prazer imenso estar com vocês aqui hoje. Obrigada, deputado. Obrigada. Ótimo dia para o senhor também. Meu abraço.